Olá pessoal, tudo bem? Receita de hoje é frango assado, tá bom? Frango inteiro assado. E para isso nós vamos precisar de 2 colheres de sopa de sal, 1 colher de sopa de tempero misto ou tempero baiano, um limão, 2 cebolas, o que equivalem ao tamanho do limão, ó, 2 cebolas, tá? E 3, 6, 8, 8 dentes de alho. Vamos então dar início à receita de frango assado. E vamos agora lavar aqui o frango. A gente sabe que ele vem da indústria já limpo, mas questão de higiene a gente tem que lavar aqui o frango, não é? Vamos então lavar o frango aqui bem. Depois de lavado bem o frango, nós vamos retirar. Já tiraram, esse frango já veio tirado daquela parte aqui onde pega a pena. Ainda bem, não é? Já adiantou aqui o trabalho. Nós vamos retirar então essa pele que está sobrando aqui, ó, que seria a pele do pescoço. Tirar essas peles aqui de baixo, essas peles aqui elas acumulam muita gordura por causa das penas. E vamos retirar essas pontinhas das asas. Nós vamos ralar aqui as cebolas. Se você tiver triturador em casa, melhor ainda. Eu vou usar aqui o ralo mesmo, que é ralar as 2 cebolas. Nós vamos triturar os alhos. É bom que esse alho não seja picado, não seja triturado mesmo, tá? Que é para ele, para o frango absorver bem o sabor do alho. Então, pessoal, nós já temos aqui a cebola ralada, o alho triturado, o tempero misto, suco de um limão inteiro e o sal. O que nós vamos fazer é o seguinte: nós vamos colocar, misturar, não é, o tempero misto aqui, ó, junto com o limão. Vamos dar uma mexida. Vamos adicionar aqui o alho triturado, amassado. Ou seja, nós vamos misturar todos os ingredientes do tempero num vasilhame só, tá bom? O sal. E a cebola ralada. A cebola não pode ser picada nem o alho, tá, gente? Tem que ser ralado, tá bom? Vamos fazer essa pasta aqui. Com essa pasta que nós vamos temperar todo o frango. Bom, tá pronto aqui o nosso tempero. Já lavamos o frango. Vamos então colocar o frango numa vasilha que caiba o frango, não é? Que dê pra gente manusear bem o tempero. Então nós vamos temperar aqui o frango. Vamos lá. Vamos então partir pro tempero. A gente tem que valorizar bem o tempero que se coloca lá dentro do frango. Vamos ter que pegar com a mão mesmo, tá? E espalhar lá por dentro do frango.
Lógico que no vídeo você não vai conseguir ver isso, mas é uma quantidade generosa de tempero que a gente vai jogar lá para dentro e vai esfregar nas paredes internas do corpo do frango. Vamos colocar por cima. Esse frango ele já vem todo perfuradinho, não é? Mas se for preciso, você, ó, você dá uma perfurada nele, ó, que é para o tempero pegar, não é? O tempero pegar no corpo do frango, penetrar bem na carne do frango. Utilizar todo o tempero, tá, gente? Que nós fizemos. E vamos colocar a carne do frango. Eu tô trabalhando dentro do tabuleiro aqui que cabe bem o frango, então dá para me mexer ele aqui, ó, não é? Espalhar por cima aqui, mas eu vou colocar ele numa vasilha menor e vou levar, não é, para ele pegar esse tempero numa vasilha menor, porque assim a carne do frango absorve melhor o tempero. Como eu disse, eu vou trazer para cá uma travessa aqui de vidro. Não posso desperdiçar nada do tempero, vai ter que vir todo para cá, ó. Se você fizer esse frango aí, com certeza, tá, gente? Não vai ter erro. Não vai ter erro. Você vai ter um frango assado melhor do que desses que você compra aí na padaria. Então, pessoal, vamos amarrar aqui a coxa do frango para ela não ficar aberta e depois vai ficar feio o frango depois que assar, não é? Então temos que amarrar, ó. Eu amarrei uma coxa e venho aqui na outra e laço. É bom amarrar bem. Pode ser com barbante, ou se você não tiver barbante, você pega a linha, tá? Dobra bem e amarra. O lado aqui da asa nós vamos enfiar um palito de dente ou de churrasco. Fazendo isso, eu vou amarrar aqui, ó, ainda aqui no palito. E vou amarrar no outro palito que está amarrado aqui do outro lado. Só laçar. É só laçar aqui no meio e puxar. Depois que você assar o frango, é só retirar, tá bom? Essa linha ou barbante.
Então, pessoal, por que que eu não deixei no tabuleiro que eu iniciei o tempero? Porque acondicionar ele numa vasilha menor vai pegar melhor aqui o tempero. E aí, em seguida, nós vamos envolver aqui num plástico. Vamos envolver no plástico e vamos levar à geladeira, tá? No mínimo, tá, gente? 2 horas para esse tempero ser absorvido aqui pela carne do frango. No mínimo, tá, gente? Se ele deixar para o dia seguinte, melhor ainda. Na geladeira, tá, gente? Não é porque está temperado que vai deixar fora da geladeira, não. Na geladeira. Então, pessoal, estou aqui com duas batatas grandes. Eu vou cortar essas batatas, que eu vou forrar o tabuleiro para a gente colocar o frango. Então nós vamos forrar aqui os tabuleiros para a gente colocar o frango para assar. Sendo que a gente vai fazer a cama aqui com batata, que é isso que vai fazer o frango não grudar aqui no fundo do tabuleiro. Então, gente, você faz assim, você tempera o frango de noite e quando for pela manhã você retira ele para assar. Retira ele da geladeira para assar. Você vai perceber que vai dar um líquido aqui, ó, é do próprio frango e também do tempero, né, que nós colocamos. Eu vou passar aqui uma maionese para fixar melhor o tempero aqui e para ajudar a corar. A maionese vai ajudar aqui o tempero ficar mais fixado aqui em cima do frango. Vou virar ele. Eu quero começar a assar ele. Não, vou assar por esse lado mesmo, mas vou passar a maionese aqui também, aqui na parte de baixo. Um banho de maionese nele, tá? Você coloca em cima da cama que você fez aqui com as batatas. É isso que vai fazer não grudar. Com o tempero que ficou aqui na travessa, eu vou regar aqui o frango. Não pode desperdiçar esse tempero, não. Eu vou envolver ele em um papel alumínio, que é para iniciar a assar. Se a gente envolver ele no alumínio, então ele assa por dentro primeiro. Depois a gente tira o alumínio para ele corar por fora, tá? O alumínio, a parte mais brilhosa do alumínio tem que ficar para dentro, tá, gente? Ou seja, para baixo. Se a gente puder fazer isso sem encostar no frango, melhor ainda, tá? Quanto menos encostar lá no frango, é melhor. Forno pré-aquecido 220 graus, 200 graus, 200 graus, forno pré-aquecido a 200 graus. A gente já vai colocar aqui o frango para assar.
Então, pessoal, 50 minutos depois, nós vamos retirar aqui o papel, papel laminado. Cuidado que nessa hora sai um vapor daqui de dentro. Vamos retirar o papel laminado para que o frango ele possa corar, né? Esse tempo já é o suficiente para dar uma assada boa por dentro e ele não ficar cru por dentro, não é? Ter cuidado para não machucar aqui o frango. Ó, agora a gente vai deixar corar, tá bom? Tem 50 minutos que tá aqui no forno e agora eu retirei o papel laminado e vou voltar para mais para trás lá para poder acabar de assar. Então, pessoal, tem 1h30 de forno no total, tá? E eu tô regando aqui o frango, pegando um pouco dessa gordura que tá aqui embaixo e vou jogando aqui por cima do frango. Gordura com tempero, não é? Vai ajudar a corar e vai também alterar aqui o sabor, ou seja, vai aumentar o sabor do tempero no frango. Vamos voltar a fechar o forno para acabar de assar esse lado. Depois a gente dá uma virada aqui no frango, tá? Vamos então voltar a fechar o forno. Pessoal, 2 horas de forno e nós vamos virar aqui o frango, tá bom? Vamos tirar ele para a gente poder virar. Já que seria impossível virar ele aqui no forno. Com 2 garfos nós vamos, ó, colocar ele aqui no centro do frango e vamos virar, dar um golpe aqui no frango. A gente consegue virar ele sem danificar. Aproveitar e tirar aqui, ó, tá cheio de gordura com tempero, não é? Aqui vamos banhar aqui o lado de cima e vamos voltar ao forno para acabar de assar, não é? Vamos nessa. Então, pessoal, 3 horas de forno. Eu iniciei com o forno a 220 graus, já em 250, aumentei depois. Já está pronto aqui o nosso frango assado, tá bom? Agora é só colocar na travessa onde nós vamos servir. Eu vou tirar aqui os palitos. Não é difícil, não. Puxa de um lado, traz para cá que a linha vai sair aqui. A gente levanta ele um pouquinho aqui. Puxa, pronto, soltamos o palito que estava segurando as asas. Nós vamos trazer as batatas para cá, ó, para enfeitar aqui a travessa. Se tiver umas folhas de alface, você pode colocar também em volta. E assim a gente consegue enfeitar aqui a travessa onde vai ser servido o frango. Então, pessoal, terminamos assim o vídeo, não é? Ensinando a fazer frango assado para você receber aquela visita especial que você tenha para receber em casa, não é? Frango assado caprichado no tempero. Com certeza, gente, se você fizer esse frango vai ser um sucesso aí, tá bom? Abraços e até a próxima receita.